encostado da zaga com o Rodriguinho, pintou golaço na batida! Gol! Da Mantiqueira, Rodriguinho, Rodriguinho! A posição dele é legal, bateu, pegou o goleiro, largou no rebote, o toque de cabeça, gol! Rodrigo chamou para dançar a marcação do Emanuel, fez a tabela curta, ainda Rodrigo, lindo corte, Rodrigo soltou, boa bola, bola boa para Breno Zanetti, linha de fundo, devolveu com o Rodrigo, linha lateral da grande área. Rodrigo, opa, chamou pra dança, dançou, e outra vez, bola cruzada ali no meio, o rebote ainda no time do Mantiqueira, bateu pro gol. Ouro. Jogada com Rodrigo, costurou por dentro, sai jogando pela direita, abertura pela...